Vamos, ese pues ahora en su momento con estos hay aquí la turmina donde son. Hasta ahí aquí la cera aquí acontece los días de sábado, beleza? E lembra para vocês continuarem a deixar o like e a gente canal do Tinga Teseu. E se inscreve no canal do Tinga Teseu, beleza? Aí nós fica junto e misturado. Alô, sim senhor. Alô, vai com Deus, amigo. Um abraço. Alô. Muito bom. Então você aí é nosso comigo. É isso aí, isso aí, isso aí. Tá. Ah. Vai por ali, né? É. Vou por aqui. Vamos fazer uma cabeça de herói. É verdade. É veloz, cara. Tá veloz. Tem um rapaz com cadeirinha de roda aqui, ó. Aqui é o trânsito aqui. Vamos pro bom, e ele fica andando no meio da rua. Rapaz, que coragem, hein? Aqui é no centro da cidade do Minador do Negão, diretamente pelo canal do Tinga Teseu, viu?
diretamente aqui da BR-316, em frente aqui à Fazenda São Francisco, beleza? Aqui está no quilômetro 132 da BR-316. Então, vocês continuem deixando o like para ficar junto com vocês, inscreve no canal do Tinga Teseu. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!